Clubhouse, a plataforma de interação baseado em áudios é a mais nova e cobiçada rede social, e tem ganhado força nos últimos meses. É o que você vai ver agora, aqui, no Star News Brasil. Aprenda como muitas pessoas estão se destacando da concorrência, criando conteúdos incríveis para o seu negócio nas redes sociais. Você não precisa ter nenhuma habilidade de design, e nem pagar por softwares, basta apenas ter um computador ou celular para começar a criar conteúdos incríveis. Com o curso Canva para Negócios você vai ter acesso a mais de 70 videoaulas, área de membros, grupo de suporte e 12 incríveis bônus, totalmente gratuitos. Acesso vitalício com direito a todas as atualizações. Nele você vai aprender a criar logotipo da sua empresa, feed organizado, cartão de visita virtual clicável, site responsivo para links da bio, artes para mídias sociais, e-books e muito mais. Clique no primeiro link na descrição e faça já a sua inscrição e leve o seu negócio para outro nível. Se você está cansado do Facebook, Twitter e Instagram, já tem outra opção. Celebridades já estão por lá, mas a rede ainda é exclusiva para quem é convidado. Famosos como Elon Musk, Oprah Winfrey, Drake, Ashton Kutcher e até o céu do Facebook, Mark Zuckerberg, já aderiram. No Brasil, quem está por lá é o Boninho, o todo-poderoso da Globo. Estamos falando da nova sensação das redes sociais, a Clubhouse. A plataforma, que se descreve como um novo tipo de produto social baseado na voz, tem atraído cada vez mais a atenção de celebridades e de mortais. Mas, por enquanto, não é para todos. Se você está cansado de textões, fotos e vídeos nas redes sociais, a nova rede pode agradá-lo. Lá toda a comunicação é feita por áudio. A ideia da nova rede é do ex-funcionário da Google, Ruhan Sethi, e o empresário do Vale do Silício Paul Davison, que criaram a rede social em março de 2020. No entanto, foi em dezembro que ela ganhou visibilidade. A experiência se parece muito aos podcasts, que fazem tanto sucesso. As discussões são escolhidas pelo usuário, que define os temas de interesse, lembrando a dinâmica das primeiras salas de bate-papo da internet. Depois de escolherem, eles entram nas salas de discussões. Toda conversa é realizada em tempo real e não tem como gravar ou salvar. O usuário pode apenas ouvir as conversas, mas, caso queira participar, tem que pedir autorização ao moderador. Mas, por enquanto, o aplicativo está disponível apenas para iOS. Também é necessário receber um convite. Cada usuário da nova rede pode convidar outras duas pessoas. Mas calma! Os organizadores dizem que vão abrir para o mundo inteiro depois da fase de testes. Por enquanto, é esperar ou contar com um amigo influente que te mande um convite. Apesar do sucesso, a Clubhouse tem sido alvo de algumas polêmicas, por ser acusada de não ter filtros, e por isso, não moderar conteúdos muitas vezes considerados abusivos. Uma publicação do New York Times disse que a rede social não fez muito para proteger as pessoas de abusos. Já a Vanity Fair destacou, em um artigo de dezembro, a natureza efêmera da Clubhouse e o fato de ser apenas em áudio, o que permitiu que o app se tornasse um paraíso para os poderosos flertarem com a misoginia e o racismo. Mais uma rede social está surgindo no mundo, e com um diferencial muito atraente, especialmente para os dias de hoje, onde a interação interpessoal está cada vez mais escassa devido à pandemia, e uma rede social baseada em interação somente por voz, talvez seja a solução para esses dias em que vivemos. Eu vou ficando por aqui, se você curtiu esse conteúdo, aproveite para se inscrever, porque temos conteúdos como esse de segunda a sexta-feira, e já deixa o seu like e compartilhe com os seus amigos, e nos vemos em breve, muito em breve, aqui, no Star News Brasil.